Oiê, salve, salve! Começando o último programa do Capitão Underground do ano de 2014. Desde já agradecendo você aí por ter nos acompanhado. E você também que chegou agora, também que tá dando essa força pra gente aí. Brigadaço! Eu sou o Gant e esse é o Capitão Underground. Como sempre, às 20 horas nesse mesmo canal e local. E como eu sempre digo, é o programa mais pontual da televisão brasileira. E pela primeira vez desde a sua história, começou mais cedo, acho que uns 2 minutos, mas já tá valendo, a gente sempre começa atrasado aqui. Hoje estamos com a banda Rockin' Riders, é isso mesmo? Ou eu falei o nome errado? Rockin' Riders. Salve, salve essa galera aí. Valeu, Gabo. Primeiramente, agradecendo vocês aí por estarem aí conosco, e valeu demais a força aí. Gente, que agradece aí o espaço aí pra você tá abrindo aí pra gente aí divulgar o trabalho nosso aí. Demorou. Qual que é o nome da galera aí pra apresentar pra gente aí? Eu sou Luciano, na guitarra e nos vocais. Vinícius de Araújo. Marco Euler. Saulo Kiko na bateria. Salve esse quarteto muito louco aí. E essa formação aí já vem acompanhando a banda há muito tempo, como é que é isso aí? Essa formação aqui é desde dezembro de 2012, né? Então são exatos 2 anos. Mas a história nossa é um pouquinho longa, a gente tinha uma banda de Motorhead cover, eu e o Coringa aqui. Aí a gente meio que, no meio tempo, a gente tava quase acabando a banda, a gente tava meio que escrevendo as músicas nossas, aí a gente foi falar, não, velho, o Leme já tá rico já, vamos correr atrás. Aí a gente foi meio que ensaiando as músicas e meio que compondo. Aí a gente foi em 2011, o Maico foi, que é amigo nosso também, ficou no baixo. Em 2012, no finalzinho mesmo, o Saulo foi e entrou. A gente tá aí tem 2 anos. Ah, pode crer. E nesse tempo aí tudo aí, deu pra gravar alguma coisa? Deu. A gente acabou de finalizar o álbum nosso, né, de 10 músicas. A gente tá gravando, a gente já acabou de gravar, já aliás, lá no Arquebelts, lá no Maurício, no estúdio 2 Megatero, lá no Eldorado. Aí, em março agora, já saiu o CD físico, 1000 cópias. Pode crer, mas as mesmas vocês vão tocar aqui hoje? São basicamente essa aí, ó. Essa aí. Aí tem 9, né? A gente só uma aí que a gente excluiu, mas é isso aí, o set list nosso aí, são essas músicas que estão lá. Já tá pronta a arte gráfica, tudo já? Tudo. Qual que é o nome do CD? Rockin' the Night. É o nome da primeira música aí. Então solta o Rock the Night aí pra galera aí, que. Tchá! É isso aí, ó. Nossa! Judging a man away, if he stop you pay. I'll see your rush, he didn't hospital feel. Living for nothing, baby, getting totally crazy. Rocking will be forever, it's how I don't will. I live, play, rock and roll. Be sure we will do the best. God is branded to the bones. Move on, it is truly fast. Rocky in the night. Rocky in the night, you have it to feel. The beat is better, forget your sleep. Shaking and clap your hands, the noise is so loud. Banging your head, that is if caught in the eye of this. It doesn't matter, baby, do it for all. I live, play, rock and roll. Be sure we will do the best. God is branded to the bones. Move on, it is truly fast. That's right.
the people and you on fire. Stations are big fire, hotter than anything. We shall hit the lights. Amongst the stronger face, I'm moving a fast to face. Yeah, you will never stop it, rocky the night. Rocky in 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 the night. A little kept on the ground. Rocky the night, rocky riding. Valeu, valeu. Mais uma nossa Get Rid Of. You had your chance, you've lost, now what you say? If I had you in my way, you will be forever loser. I don't care about you, don't you know? You have no sense, you've never fooled. Only like complainers, you still lie. Do you dare? So get back from my life. You will cry in despair. Now, now the game is changing, I can't breathe. You're a fake, you cannot live. It's been so easy living on my own. Not the case, I'm not alone. You still lie, do you dare? So get back from my life. You will cry in despair now. But you know that I cry deeper not how they used to be. And you know that I tried, it's too late now, so don't rely on me. Don't rely on me. Take our stuff and goodbye. I won't be that one you deceive. You will go, I won't cry. Begging mercy and love all wet in my feet.
Gabriel Ridoff, Captain Underground, valeu! Valeu, Gabriel. Oi. Não, acho que deu uma. Oi, som, teste. Ei. É, tá diferente na hora que passou o som. Aproveitando esse intervalo aqui, vou dar um parabenizar uma galera aqui. Já que são umas 50 pessoas, ainda dá tempo de arrumar aqui, legal. Então vamos lá. Ontem, domingo, os parabéns vão para Nath Plena, grande jornalista. E o Cadu Taicori, da banda Estado de Fúria, grande baterista também. Segunda, hoje, tem a Camila Ayla Maria Bittencourt, poeta. Tem a Laís Albuquerque, lá de lá, umas roupas legais demais. Tem o Ita Martins, dos Trincanos Motoclube. E o Márcio Carvalho, o Zezinho. Valéria Helena Maleigo, Carolina Machado e Renata Araújo. Na terça-feira, tem Débora Carvalho e Glaciele Fernandes. Na quarta, Fábio Correia e Reinaldo Luiz Almeida. Anderson Cabeça, Rafael Brasil, Mônica Couto. Quinta-feira, tem a Luana Luquezzi, o grande Jegão Juninho. Obrigadaço pela sua participação aí no show do Consciência Suburbana da banda Moto Vader, Motorhead Cover aí, ó. Romário Barbosa, da banda Decrade. O Wander Price, Drunk Demos. E a Mariana Dolinger, José Coitê, Rony Coelho e o Josefrildo Renan, do Desgraça Social. Ex-Dead Putrificação, Coletivo Pulso e a SR de Ouro Preto. Niguer Souza Pontes, banda de Mor, Leandro Oliveira. E sexta-feira, Maisena, o grande tatuador grafiteiro. Matheus Felipe, Elierton da Silva e Oswaldo Marques. No sábado tem a banda Renegados, André Rodrigues, Ervan, Girafa. E no domingo, para fechar, Alês Pessoas e Elane Moraes, que também é uma poeta fantástica. Bom, nossos parabéns aí para essa galera aí. Tudo de bom para você, saúde e paz. Voltando aqui com Rockin' Riders. Ah, ouvindo o som de vocês aí, pode se definir algum estilo? Vocês não... A gente mais é um rock mesmo, mas sujo assim, pesado. Eu acho que não tem muito esse negócio de definição, isso é heavy, isso é trash, não é mais o rock mesmo, porradeiro assim. Ah, pode crer. E por que a escolha aí pra cantar em inglês? Opção mesmo? Como é que... É, opção tipo assim, meio que um público mais amplo assim, né? Eu não tenho muito tamanho de escrever um rock and roll na nossa língua não, mas tem outros caras que tem a mãe, os caras do Exordium. É, os caras do Engradado, do Mechanical, mas a gente que é o negócio mais amplo. Pode crer, o Rockin' Riders partiu de quem essa ideia? O nome? Isso. É, foi minha. Foi tipo, eu não gosto muito de traduzir o negócio não, mas ficou um negócio meio que viajantes do rock. Ah, aí foi Rockin' Riders. Massa demais. E o balanço de 2014 aí pra vocês aí, como foi? Acho que foi o ano mais doido que a gente teve, velho. Foi o ano mais doido, foi o ano que a gente... É, teve show pra caramba. É, a gente, ainda bem que acabamos as gravações lá do nosso álbum lá. Foi um álbum doido. Não, foi um ano doido. Foi um ano. E o álbum vai ser doido também. Ah, e o show de ontem no Espaço Rock Bar? Pau quebrou demais com os amigos do Vanguarda, Ancient Madness e outros. É, foi bom demais. Oh, grande salve pro Gangraciano e o brother lá do Espaço Rock Bar, que é um lugar. O Reginaldo e o Gra. Isso, Reginaldo, é o Reginaldo da banda Efecto. Isso. Grandes camaradas, mano. E todo mundo aqui é da mesma cidade, todo mundo de Belo Horizonte, algum... Todo mundo de Contagem. Todo mundo de Contagem. A gente que é do mesmo bairro e o Saulo Kik é do Dourado. Ah, pode crer. Perto. Contagem também tem uma pá de banda boa também, Não, ali tem muita banda boa. O rock lá é sinistro, salve. Várias bandas vieram de Contagem pra cá e tem vários amigos lá também que são pauleira demais. E 2015 aí pode esperar além do CD. Ah, e mais shows e mais músicas também. A gente não vai ficar só no primeiro álbum, não. A gente já tem mais músicas já pra ir pro segundo álbum. E o negócio é pau na máquina mesmo. Nunca deixar que a chama se apague, né? Não. E qual que foi o primeiro contato com o rock de vocês aí? Eu fui em 93. Eu lembro que eu curtia muito Engenheiros. Em 94, que eu ganhei um álbum do Sepultura, aí acabou. Aí já foi pra Black Sabbath, Metallica, Motorhead. Esse aí foi Saxon, foi tudo.
É muita coisa boa. Mas eu iniciei mesmo em 93 com Engenheiros. Em 94 já fui Black Sabbath, com Metallica, com Megadeth, com Motorhead e o Sepultura. Pode crer. Tá no ok aqui, Marcelo? Ele vai testar o microfone. Fala aí pra gente ver. Ei. Não, acho que ainda tem que... Oi. Falando do grande solo ali, ele até me lembrou ali sobre o Anderson Vaca. Nós fizemos um som junto, você também era batera da banda, né, na época? Tocava no Metal Zone, foi. Depois fui pro... Aí virou Black Sabbath Cover, né, o volume 4. Eu saí, depois o Luciano me chamou pra tocar com eles. Tô engarrado até hoje. E os meninos também, o Vaca com o volume 4. Ah, pode crer. E também tem a banda... E agora o Vaca agora tá com uma banda doidaça de Stoner, que é o Pesta. Muito bom. Marcelo, voltou. Tem outra banda dele também que inclusive ia tocar aqui conosco. Eu ia ser em dezembro também. É. É o Anderson Pesta. Não era com outro nome, não? Tem outra banda? Ele estava decidindo ainda o nome. Isso! Eu sabia que tinha alguma coisa errada. Acabou virando Pesta. Ah, pode crer. Eles também são brothers. Todo mundo sangue bom. E tá funcionando aí? Na hora que você falar que tá ok, quer zoar a galera aí, Frederico? Fazer umas perguntas indiscretas. Um abraço aí pro Guilherme Brandão aí, ó. E pra Gisele também. E tá agradecendo a carona pra vocês terem deixado aqui na porta. O cara tá sã e salvo. E ele falou que na hora que ele acabar aqui, ele vai ligar pra vocês pra voltar pra buscar. Tá... Ei, som. Aí, de boa, de boa. Põe o Rev Metal aí, regaça essa porra, quebra tudo. Yeah. Victor of the Fugitive. So me thing really shaking me inside. I turn around and I see, what is this behind me? Every wave is coming from the other side. Lost in a world I have made, no escape is too late. The tornado of the evil raises everything. Running as fast as I can, but I can better just stand. Just to fall by my darkest skies of dreams. Black clouds cover the sun. Tell me what I have done to deserve such a thing coming from my brain. Now I face my worst nightmare approaching me in the stare. Wrapped in my eyes, a rage in my veins. Getting very close to a cliff, getting ladder too deep. And my life has been put on the line. Mental shadows, what you hand me? I show them how to live. Are they gonna show me how to die? I really think in my pain. But I will escape for the cruel and they stole death in my own war. Now I'm smarter and wiser than before. I did it stick in my face. But I will escape for the cruel and they stole death in my own war. North Korea, they're ready for virgin war. We'll be right back.
Mais uma nossa aí, Hard Rock Girl. As meninas do rock, é isso aí, Captain Underground. Merchandise aqui, ó. Acesse o blog da Leda Rock, várias novidades, várias bandas, vários festivais, editais, enfim, tem muita coisa massa lá. E agora também tem a coluna do Paulo Trindade, vale a pena conferir. Então procure aí no Facebook ou então no Google Leda Rock. E tem também o Azarte, a revista digital, tem matérias muito legais. Nosso amigo Peups Rocker, vai um salve pra ele aí. Concertos e confecções de roupa. Acesse o blog ateliedegames.blogspot.com.br. Você vai, pode conferir lá nas fotos lá em algumas roupas legais que já foram confeccionadas. Tem uns modelos lá também que já compraram as roupas. Bacana demais, dá uma conferida. Agora eu vou chamar aqui também o grande Gibinha para estar interagindo aqui com a galera do Rockin' Riders. Gibinha, cadê você? Minuto aí que ele faz um pouco de suspense, hein? É cabuloso. Tem muito tempo que ele não aparece aqui na... Nas dependências. Chegou. Salve, salve, grande Gibinha. Firmeza, mano. Eu não tô entendendo muito não, pessoal. Não queria que eu viesse mais, os caras estão me chamando aqui pra criação. Então você vai ficar feio do lado, só tô entendendo. Mas aí, então, já que vocês me chamaram aí, manda bala. Você que pergunta aí, ué. Mas vou perguntar o quê? Uai. Como vou colocar, velho? Aí, tá vendo? O cara tá aguentando. Ele falou que o calor tá matando ele. A gripe tá matando ele. A conversa é bem simples mesmo. Tô vendo que vocês tocam um heavy metal e mesclado com rock and roll. Uma coisa mais antiga. Isso. Quer dizer que essa junção. Isso. E hoje em dia, está sendo algo comum?
Não, mas porque aqui em BH tem esse lance de uma banda que curte o thrash, a outro death, mas tem algumas bandas de rock and roll sim, a gente meio que conhece as meninas do Dopaminas, é um lance mais meio que rock and roll, mas a galera aqui é mais um thrash, um death, um black, então aqui é meio que variado. Pois é, mas eu digo assim, e a recepção que está tendo, Minas, como é que tá? Do nosso som, assim? Isso, som. Não, aqui a galera curte porque eu acho que todo mundo vê um pouco de rock and roll, um pouco de metal, um pouco de hard rock. Então a galera meio que gosta do nosso show, assim, e as músicas são meio que variadas também. Não é aquele negócio, tipo assim, a música toda é de um tipo só, não. A gente meio que gosta, você vai ver ali no setlist, a gente meio que varia. Entendi. Então vai desde do rock and roll até o heavy metal. O heavy metal, Chega ao extremo ou não? Não, extremo não. E qual que é a... Assim, vocês gostam de Black Sabbath? Quais são as bandas assim aqui? Black Sabbath e o Motorhead, todo mundo gosta. Mas o Marco aqui, ele gosta um pouco de AC/DC, de J-Rock também. O Coringa aqui também, o Hard Rock, né, Vinícius? O J-Rock também. O Saulo, ele curte um trem mais tipo Six Feet Under, os negócios mais... Mais antigo? É. Um mais lento, né? É, mais um pouquinho meio que arrastado, assim, um trema. É. Um pouquinho mais duro. É. Entendi. E o Doom também é chique, eu acho o Doom doido. E essa questão, eu sempre falei aqui sobre... em BH tem essa questão do white metal, essa polêmica toda aí, banda de white... Não, eu acho que esse negócio aqui em BH aqui já deu o que tinha que dar. Esse negócio de white metal, black metal, eu acho que a galera tem que preocupar mais em som. Em som, sabe? Quando o cara põe o esquema de religião e música assim, a gente aqui tá meio fora... A ideia do Rock and Rides é só um negócio mais... Música mesmo, né? A gente não preocupa mais muito com esse negócio de pôr religião, não. Tanto é que esse negócio de white metal e black metal que BH é antigo. Mas eu particularmente, eu não sou fã nem de black metal nem de white metal. Embora eu tenha os amigos black metal, sangue bom demais. Mas nós do Rock and Riders, a gente é, tipo assim, meio que agnóstico quanto a esse negócio no nosso som. Ah, vocês não colocam, não tem menção a religião no som? Não. Fala sobre o que, São José? Fala sobre o rock, né? Fala sobre problemas do mundo também, esse negócio meio que social. É mais o que a gente vive hoje aqui no Brasil. Mas tem uns lances meio também, tipo, um sentimento mais meio que ligado ao ser humano. Raiva, ódio, esse negócio assim. Mas é basicamente isso. É um trem mais rock and roll mesmo. E em relação assim, a bandas que tem um som próximo de vocês, BH tem? Que eu saiba... Acho que é só as meninas do Dopaminas mesmo, mas não tem muito não. A galera mais que a gente toca mesmo, assim, as bandas que a gente são meio que irmãs, mas o heavy metal. Talvez o que aproxima mais seria o Odisseia, talvez agora o Balística. É, porque é a banda dos brothers nossos, Balística, né? Então eles estão tocando mais um rock and roll, né? Um negócio mais também, mas tem apitado de heavy metal também. De certa maneira, vocês são os precursores aí, aqui em BH. Não, acho que não, acho que tipo assim, onde a gente toca, a galera meio que curte o som assim, eu acho que a gente não tem esse negócio de ser os precursores não. Não, vocês queiram ser, não, então, na verdade a gente não quer se apegar a rótulo nenhum, entendeu? A gente só quer chegar, compor as músicas do nosso sagrado e mandar a bala. Então, como o Luciano falou, tem gente que identifica com as músicas mais pesadas da banda, tem gente que identifica com as músicas mais rock and roll da banda. A gente não tem essa ideia de ser os negócios, mas é influência. É o Black Sabbath, é o Motorhead, é o Hard Rock. É mais isso mesmo. É, eu senti mais foi essa questão mesmo do AC/DC, do rock mesmo. Eu achei interessante a mistura que vocês fizeram. Sim. Até agora no Capitão Presidente eu não tinha visto uma banda com essas diferenciações, né? Por exemplo, do tipo de solo que ele faz, o tipo de bateria que ele faz, a bateria mais reta. É o solo dele é mais. Mas um pouco melódico, justamente. Só que tá, segura mais a onda. Cada um tem né? De cada um, né? Porque, por exemplo, né, eu falando por mim, eu gosto mais das bandas de hard rock, né? Onde é que você tem os guitarristas, né, como destaque. Você tem Ed Van Halen, você tem o Paul Gilbert, você tem o Pete Cotsen, né? Que são os caras aí, né, fritador aí do hard rock, né, não que eu seja fritador, né? Nem consigo, mas o caso a parte melódica, assim e tal, pra fazer o trem mais simplesinho assim. Eu achei a banda interessante, sim. Então, acho que manda bala. Então, valeu, então. Falou, cara. Welcome to Hell.
assim se deveria. Se eu sou live, eu vim to realize. Your problems will be solved, they only multiply. But turn your back, you just sit and pray. And you're begging mercy for our empty sky. Hoping that one day is gonna help you. Still keeping faith on a book of rules. Full of shit that makes you blind. You're little, little dead life. Love is good in your home. Can't stand, there's no God, you should know. You lost me the pain. Jesus Christ, stop your case for living. Face great evil hate. Change your life, you ain't in your faith. Love is good, right well. The world is cool, take a look. You were mad. And then you didn't have a real nice job. But during hell, you're not too stupid enough. Tomorrow, come on, get in wrong.
your time talking to yourself. Take on turning, shoot down, break it up. Doctor looks you back, otherwise he'll give you hell. We live here and die, we laugh here and cry. Life is full of sorrow. We both here and lie, got your wings to fly. If life has no tomorrow. We live here and die, we laugh here and cry. Life is full of sorrow. We both here and lie, got your wings to fly. If life has no tomorrow. We are one, we are rocking riders. Out of control, we are the colliders. Ain't no rules, no supreme master. We are one, we are rocky riders. Your wings to fly. If life, there's no tomorrow. We live here and die. We laugh here and cry. Life is full of sorrow. We both here and fly. Got your wings to fly. If life, there's no tomorrow. We are one. We are rocking riders. Out of control. We are the colliders. Ain't no rules, no supreme masters. We are one, we are rocking riders. Rocky Riders, kept on the road. Valeu, Gabi. Valeu. Yeah, salve, salve. E pra finalizar esse
Maravilhoso programa, o último de 2014. Então, vamos fazer um agradecimento aqui a todas as bandas e todo mundo, artistas em geral e todo mundo, amigos, todo mundo que sempre deu uma força aí de uma forma destrutiva, construtiva, enfim, direto ou indiretamente, que sempre está nos apoiando aí, né, de uma forma ou de outra. Agradecendo também aos países do Brasil pelas visualizações, Estados Unidos, Argentina, Uruguai, Alemanha, Chile, Reino Unido, Peru, Portugal, México, Guatemala, Colômbia, Malásia, Polônia, Nicarágua, Panamá, Rússia, Canadá, Turquia, Equador, França, Paraguai, Itália, Filipinas, El Salvador, Salvador e Austrália. Obrigadaço aí por contribuir por esses milhares de minutos assistidos aí. Doido demais. Vamos dar um salve aqui pro nosso amigo Frederico Brandones, esse mesmo que acabou de aparecer aqui. E pros alteradores que estão sempre aí conosco. Para o Anderson Vac, o Daniel Rocha, para o Adilson também, Clotilde Martineia, Jordano. Eu quero white metal mesmo, mostra aí. Slayer mesmo, white metal, na cara dos caras. Não tô com vergonha essa cara. Posso falar? Sem palavras. Salve, salve a galera do chat aí também. Infelizmente a gente não pôde estar interagindo com vocês aí, mas obrigadaço demais, aquele abraço. Tá tudo registrado aí no live stream, no próximo programa estarei falando sobre isso. E infelizmente chegamos ao final. Como sempre, 2015 estaremos de volta. A primeira banda de 2015, dia 5 de janeiro, é a banda Tá Limpo lá de Santa Luzia, galera, super massa. Como sempre, mudaremos o horário, que estamos cansados de chegar atrasados aqui, sempre às 20 horas, mas agora vamos iniciar o programa às 20 horas e 1 minuto, sem atraso. Nesse mesmo local e canal, finalizando aqui, ô bicho. Obrigadaço demais por vocês estarem aqui conosco. Tá, valeu, gente. Galera, veio lá de Contagem, pô. Na segunda-feira, né, não? Ô, Gamp, só um espacinho aqui pra gente dar um salve aqui pra todo mundo que curte a gente, as bandas irmãs. Balística, Exódium, Ogum, McKenny, Malpesta, Dopaminas, Voodoo Christ, o Tânio do Algares, o Marcelo do Vanguardo, o Guilherme do Dan, foda demais. Rafael do Rastro de Ódio, gente boa demais. Jonathan do Duncan Reiter, Fábio do Greuf, Gabriel do Engradado, Maurício do Arquebelt e o Rodrigo do Ostego. Só mais um salve aqui pro Maurição, tá produzindo o álbum que já acabou, 2015, Rockin' Riders e Gamut aí. Então valeu, Capitão Underground. É, falou meio que animal, então lembraremos do Portaria do Rock, que é um programa aí que passa aí também muito bacana, procura no Facebook. Rogério Salvador. Lembrou o Rastro de Ódio, também tem o Tosco na escuta também, que é também um programa de rádio também muito massa. E aí, cara, do Igor Podrão e Vitor Desante, Visceral Arte, enfim, uma pá de programa maneiro aí. Só pra você curtir aí pela internet aí. Fique ligado, adiciona todo mundo, é todo mundo sangue bom demais. Bicho, obrigadaço demais. Quer pronunciar mais alguma coisa aí, grande Frederico? Valeu aí, velho. Bom demais. Valeu, valeu. Ô, mano, quer dar mais um salve, alguma coisa aí? Só lembrar pra galera curtir a fanpage do Rock Rider lá no Facebook lá, e acompanhar todos os conteúdos lá. É isso aí, a gente tá no Facebook também. Já tem a camisa já, A gente vai vem presentear aqui os caras aqui com adesivo nosso aqui também, pra vocês aí. Ó, tá vendo? A gente também ganha presente de Natal, hein? Não sobrou, os caras estão comprando as camisas tudo. Já começou, então, valeu, não, mas eu vou vir aqui, eu vou te dar uma camisa, velho. Não. O show ontem lá foi foda, velho. A gente vai dar o caralho das camisas tudo lá, porra. Vai estar certo. E pra adicionar vocês aí pra shows, alguma coisa aí, qual que é a exigência? Ah, é só o no meu celular e tem a gente lá no Facebook, lá, 9675. 0406, né? E tem o e-mail nosso aqui. É berserker@hotmail.com. Berserker, B-E-R-C-E-R-K-R. Fury@hotmail.com. Ó, valeu demais, salve, salve. Valeu, belo 2015 pra vocês aí, de sucesso. Pra todo mundo aí da rádio. Que tudo dê certo. É isso aí, vou ficando nessa aqui. Felicidades pra você, saúde, paz geral, mais consciência, menos violência. É nós, tamo junto, abraço. Yes, quebra tudo. São três petardos aí pra finalizar. As três aí. Valeu. Detraiampa, peta, for. Thank you.
the mist. Behind the wall our shit is lit. Devil shows us the way to go. We marching through the city's gates. We want to kill ya, not be late. There's no escape, so let you vote. This song, we're bringing death to everyone. Now life is mine to take away. Once your land was coming safe, but now it is a funny place. We long to bang over always live. Triumphant path of war, we only rule by fang and claw. The triumphant path of war. The triumphant path of war. Blood and flame is still one more. The triumphant path of war. Sword in hand, our weapons high. And blazing arrows in the sky. A vision of torture and pain. And children scream. That there and fury rest to bleed. Your downfall is my yearning day. Triumphant path of war. We only rule by fang and claw. The triumphant path of war. The triumphant path of war. Blood and flame is still one more. The triumphant path of war. On fire, I look at you while you expire. I sacrifice your bleed and cry. On a trunk your head is nailed. A pagan cross have never failed. We worship them with blood and pride. The triumphant path of war. We only rule by fang and claw. The triumphant path of war. The triumphant path of war. Blood and flame is still at war. The triumphant path of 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 war. Triumphant Path of War, essa aqui é mais uma nossa. Ela se chama Viper. Isso aqui é pro Paulinho, esse aí segura a onda. Things about to have been a victory. Since I discovered who you are, I thought you were nice and kind, but you've got an evil mind. From now on, I will keep you far. I'll be living back. How are we always dead? For anyone we admire. From here to distant me. Now I can see you. You'll be burning fire, fire. We'll be right back.
of a phrase. I know you into the phrase. And I've been blind with the entire hands up. And if your own decision, falling for the truth, like no emergency, you will see it like hell. Just like the black you are, what is the same thing? And you will be it forever down. Fiber. Mais uma vez ao chamado Captain Underground. Essa aqui é uma música nossa também, autoral, é Mr. Rock'n'Roll. Faz uma música que curte o Rock'n'Roll, é isso, Lula. Alô pra caralho! Welcome to Mr. Rock and Roll! We'll be right back.
be welcome in the rock and roll. Now the show has just begun. We will spread our feelings higher. Rock and roll around the world. In the streets and through the fire. Rock and roll, Luciano, Vinicius, Michael, Tom, Rock and Roll.